Vai, quem quer sobrar outra vez? Eu! Isso assim, só o grito. E leva sem receio, prefiro ficar só e a metade, porque nunca me vou dar por inteiro. Ying Yang, eu vejo a preto e branco. Tinhas um jardim, puseste lá um banco. Disseste para me sentar um instante, encostaste ao meu ombro, eu fiquei imóvel e distante.